Senhoras e senhores, boa tarde. Dentro de instantes, terá início o nosso webinar. Lembrando que as perguntas deverão ser encaminhadas para o e-mail nai@defesa.gov.br. Esclarecemos que cada palestrante terá 45 minutos de tempo corrido para suas apresentações e 10 minutos para as respostas às perguntas. Estão compondo a mesa: General Marco Antônio Martins da Silva, assessor especial do ministro da Defesa. Coronel Nivaldo Luiz Viana Farias, assessor militar. Coronel Marcelo Souza Lopes, coordenador. Coronel Vicente Campos da Silveira Neto, assessor técnico. Capitão de Fragata Kleber Roger Reis, assessor militar. O General Martim, assessor especial do ministro da Defesa, dará as boas-vindas aos participantes do webinar sobre ética. Boa tarde a todos. É com imensa satisfação que, nessa tarde, tenho a honra de dar as boas-vindas, em nome do ministro de Estado da Defesa, General Walter Souza Braga Neto, aos nossos ilustres palestrantes: General de Exército Schons, eterno comandante da Escola Superior de Guerra, e ao presidente da Comissão da Ética Pública, Doutor Antônio Carlos Nóbrega, e agradecer-lhes pelo pronto atendimento de apresentar ao nosso pessoal tão importante tema para o fortalecimento da conduta ética e moral do cidadão, em especial do nosso pessoal do Ministério da Defesa. Senhores palestrantes, tenho a certeza que suas contribuições engrandecem e enobrecem nosso país e nos alinha com o nosso órgão central, a Controladoria Geral da União. Dessa forma, uma vez mais, as nossas mais sinceras boas-vindas. Convidamos o Coronel Souza Lopes, chefe da Coordenadoria de Integridade, para proferir as palavras de abertura do webinar. O Ministério da Defesa, devidamente alinhado com a Controladoria Geral da União, vem implementando importantes medidas visando o fortalecimento de sua cultura organizacional, suas normas internas e as atividades relacionadas à integridade pública. Um passo fundamental nesse sentido foi a recente implementação da Assessoria Especial de Integridade, a AESP, órgão de assessoria direta e imediata ao Ministro de Estado da Defesa, com a missão de assegurar a efetiva proteção à nossa instituição contra práticas de corrupção, fraudes, irregularidades e desvios éticos e de conduta. Para melhor cumprir sua missão, a AESP criou a Rede de Integridade do Ministério da Defesa, composta pelas unidades administrativas que são responsáveis pelos processos e funções relacionados à integridade pública, denominadas instâncias de integridade, com o objetivo de gerar maior sinergia aos trabalhos de fortalecimento da integridade pública. Ato contínuo, a AESP lançou a campanha Defesa, unindo forças em prol da integridade, com o objetivo de promover ações para o desenvolvimento de um ambiente mais íntegro, ético e transparente, fundamentado no respeito mútuo, capaz de garantir a primazia do interesse público. Assim sendo, preocupado com o seu maior patrimônio, as pessoas, o Ministério da Defesa preparou com muito entusiasmo o presente webinar, oferecendo uma fonte de inspiração e de conhecimentos primordiais para a consolidação dos alicerces morais daqueles que labutam na administração pública federal. Solicitamos que a audiência se coloque em atitude respeitosa para a execução do Hino Nacional Brasileiro, poema de Joaquim Osório Duque Estrada e música de Francisco Manuel da Silva.
Lembramos que o webinar sobre ética é uma atividade desenvolvida pela Assessoria Especial de Integridade como parte da campanha Defesa, unindo forças em prol da integridade. Como primeiro palestrante, convidamos o General de Exército Décio Luiz Schons. Leitura do currículo vitae do General Schons. Nascida em 30 de agosto de 1955, na cidade de Tupanciretã, Rio Grande do Sul. É filho de Luiz Oswaldo Schons e de Clara Barros Schons. Foi incorporado às fileiras do Exército em 8 de março de 1973, na Escola Preparatória de Cadetes do Exército, em Campinas, São Paulo. Cursou a Academia Militar das Agulhas Negras, nível universitário, de 1976 a 1979, e foi declarado aspirante oficial da Arma de Cavalaria em 14 de dezembro de 1979. Cursou a Escola de Aperfeiçoamento de Oficiais, nível mestrado, e a Escola de Comando e Estado-Maior do Exército, curso de altos estudos militares em nível doutorado. Frequentou o curso de Política, Estratégia e Alta Administração do Exército, o curso avançado de Inteligência, o curso de Manutenção de Armamento e o curso de pós-graduação em supervisão escolar. Como oficial intermediário e oficial superior, foi instrutor da Escola Preparatória de Cadetes do Exército, instrutor da Academia Militar das Agulhas Negras, observador militar da Organização das Nações Unidas em Angola, oficial de ligação da Organização das Nações Unidas na antiga Iugoslávia, ajudante de ordens e assistente secretário do Ministro do Exército, adjunto da Comissão do Exército Brasileiro em Washington,
assistente do comandante do Exército, oficial do gabinete do comandante do Exército. Dentre os cargos relacionados, a chefia e direção que exerceu nesta fase da carreira, destacam-se os de comandante da Escola Preparatória de Cadetes do Exército e chefe da Comissão do Exército Brasileiro em Washington. Como oficial general, comandou a 6ª Brigada de Infantaria Blindada, sediada em Santa Maria, Rio Grande do Sul, e a 2ª Divisão de Exército, sediada na cidade de São Paulo. Foi também diretor de avaliação e promoções no âmbito do Comando do Exército. No Ministério da Defesa, foi diretor do Departamento de Desporto Militar, subchefe de Política e Estratégia e subchefe de Assuntos Internacionais. No último posto da carreira, comandou a Escola Superior de Guerra, no Rio de Janeiro, no biênio 2017-2018, e chefiou o Departamento de Ciência e Tecnologia do Exército, em Brasília, no biênio 2019-2020. Passou a reserva por ter atingido o tempo limite do último posto da carreira em 31 de março de 2021. Dentre as condecorações com que foi agraciado, destacam-se a Medalha Militar de Ouro com Passador de Platina, a Gran Cruz da Ordem do Mérito Militar, a Medalha Marechal Hermes Aplicação e Estudo, a Gran Cruz da Ordem do Mérito da Defesa e a Gran Cruz da Ordem do Mérito Rio Branco. É conferencista emérito da Escola Superior de Guerra. Ministrou palestras e seminários no Perry Center, Estados Unidos da América, na Unesp, na USP e na Unicamp, em diversas delegacias da Associação dos Diplomados da Escola Superior de Guerra e no Clube de Engenharia, no Rio de Janeiro. É vice-presidente de operações de consultoria da empresa Brasiliano Interrisk, que tem sede na cidade de São Paulo. É casado com a senhora Elizabeth Zucchetti Chons, e o casal tem 3 filhas, Clarissa, Estela e Raíssa, 1 neta, Alice, e 1 neto, Luiz Felipe. As perguntas ao primeiro palestrante deverão ser encaminhadas ao e-mail nai@defesa.gov.br. Com a palavra, o general Chons. Ligar o microfone dele. Pergunto se estão me ouvindo inicialmente. Muito bem, general. Obrigado, Martim. Então, satisfação enorme em participar desse trabalho de vocês. Em primeiro lugar, então, parabenizando aí a iniciativa do general Martim e de sua equipe, promovendo esse seminário sobre um tema tão importante e tão pouco falado de uma maneira positiva. Fala-se muito desse tema quando se ouve a respeito de sanções na justiça por falta de compliance, falta de integridade, falta de atendimento aos princípios da administração pública e assim por diante. E pouco se fala de maneira positiva sobre esse tema. Eu vou procurar fazer o compartilhamento aqui da tela, então. Colocando aqui um roteiro da... Vou ver aqui. Pergunto se estão conseguindo visualizar a tela. Sim, senhor general. Perfeito. Ok. Então, nós vamos falar... O nosso tema hoje é esse aí, ética e modernidade. Inicialmente, quero dizer que não sou professor de filosofia, sou apenas um interessado no assunto. E volto aqui a dizer que nós falamos muito pouco sobre esse tema, precisamos falar mais, por isso é tão importante essa atividade da qual nós estamos hoje participando aqui com a equipe do general Martim. Nós vamos, nesse período... buscar atingir esses objetivos bastante simples. Primeiro, compreender a importância da ética no contexto da sociedade moderna e, em segundo lugar, compreender a ética pública e a ética militar como essenciais ao funcionamento das instituições nacionais. Estamos falando no âmbito de uma instituição nacional, no âmbito do Ministério da Defesa, e vamos fazer um apanhado bem genérico sobre a ética, sobre os fundamentos e alguma coisa mais específica sobre a ética militar, já que estamos aqui
no âmbito do Ministério da Defesa. E também um terceiro objetivo seria esse, né, de aplicar os princípios éticos na nossa vida pessoal e profissional. Aparece ali um númerozinho, que não sei por que esse número aparece em todas as minhas apresentações. No final, nós podemos falar um pouquinho sobre ele, se sobrar tempo. E nós vamos seguir este sumário, inicialmente as tradições éticas do Ocidente, depois vamos falar sobre ética e vida em sociedade, atualidades, também nessas tradições aí eu encaixei a parte da ética militar, atualidades e, por fim, os debates. Então, vamos falar sobre as tradições éticas do Ocidente. Existem diversas, inúmeras, poderíamos dizer, correntes filosóficas com entrelaçamentos com a ética na nossa história, na rica história da nossa civilização cristã ocidental. Mas nós vamos nos deter naquelas que são as colunas mestras. Então, em primeiro lugar, a ética dos gregos, a ética da virtude, chamada aretologia, lá dos antigos gregos, a ética cristã, a ética do dever, do Immanuel Kant, e a ética utilitarista dos filósofos ingleses. Então, nós vamos nos deter sobre essas quatro correntes. Antes, fazendo aqui uma pequena parte para nós traçarmos uma distinção que muitas vezes não é feita entre ética e moral. Então, a ética é aquilo que é permanente, os princípios se contrapõem aos valores, né? Não é que se contrapõe, se compara com os valores. Os valores podem ser transitórios, são importantes, os valores são muito importantes, mas eles mudam com o decorrer dos tempos. Os princípios não, os princípios são permanentes. Por exemplo, falar a verdade, por exemplo, não roubar, não matar, esses são princípios que devem ser respeitados no decorrer das eras, né, não mudam. Os valores podem mudar, né, de civilização para civilização, de uma cultura para outra, de um país para outro, até de um estado para outro no nosso país. Então, a ética é permanente, é universal, fala das regras, fala da teoria e dos princípios, que são os permanentes. A moral já é mais temporal, trata mais das culturas localizadas, das condutas, das práticas e dos valores. Bem? E sobre a matriz grega, que é a base de tudo, é onde nós nos apoiamos sempre, só algumas observações bem simples. Então, segundo a tradição grega, antes desses filósofos que nós vamos ver aqui rapidamente, o bem individual era o que importava, era o que menos importava. O que importava mesmo era o bem comum, o bem da coletividade, o bem da tribo, da cidade, no caso da Grécia. Era o império da lei. Então, as pessoas não hesitavam em se sacrificar em prol da coletividade, em prol da cidade. Depois vieram aí um primeiro rebento nessa história da filosofia, apareceram os sofistas, que são muito mal vistos hoje, mas, na verdade, foram os primeiros filósofos. E eles desenvolveram a arte da argumentação, né, da palavra, de falar muito bem, de persuadir pelos argumentos. E aí isso aí se chamou demagogia, que na época não tinha um sentido negativo, hoje é totalmente negativo, né? E eles diziam que havia um certo relativismo moral, porque o que importava, na verdade, era a qualidade do argumento que a pessoa usasse para convencer os outros. Sócrates aparece como o homem que vai reagir contra os sofistas. Ele é um otimista, ele acredita que basta que nós saibamos o que é o bem para praticá-lo. Então, se a pessoa conhecer o bem, vai praticá-lo, sabe que o bem é o que realmente lhe interessa, e interessa a todos. Platão é o contemporâneo de Sócrates. Sócrates, como nós sabemos, não deixou nada escrito. Quem escreveu foi Platão. E Platão pega aquelas ideias de Sócrates e leva a um extremo, um idealismo supremo, né, do mundo das ideias. E ele não acredita no mundo real, acredita no mundo das ideias. Diz que a lei molda a realidade. Daí tem aquele famoso mito da caverna. Tudo isso aí é Platão
somado com Sócrates. Nós não sabemos muito bem onde é que começa Platão e termina Sócrates, ou vice-versa, porque Platão é que deu voz ao Sócrates. E nessa linha nós temos, finalmente, aí a figura de Aristóteles, que não seguiu a mesma linha de Platão e Sócrates, foi uma pessoa mais moderada. Ele dizia que a verdade estava no caminho do meio. Então, nem tudo ao mar, nem tudo à terra. Entre a temeridade e a covardia, existe um meio termo muito interessante, que é a coragem. Né? Entre a paixão arrebatadora e o ódio, existe um meio termo muito interessante que se chama amor. Então, o Aristóteles era o homem do caminho do meio, o caminho da prudência, e que nos orienta os nossos passos até hoje. Então, é importante termos isso em vista. Sócrates, Platão, então, as utopias, as coisas ideais, enquanto que Aristóteles é aquele que nos faz pisar no solo e tomar contato com a realidade. A realidade molda a lei. Eu coloco uma comparação, dizendo que a filosofia se desenvolve como que uma grande árvore, e nas raízes estão as correntes antigas, né? A filosofia grega, aquelas outras três correntes que nós vimos ali, a cristã, a ética do dever e a ética utilitarista. O caule desta árvore, o tronco, é a nossa ética cristã ocidental, e os galhos e as folhas são a ética ou as correntes éticas que nós podemos encontrar aqui no nosso mundo moderno. Mais adiante nós vamos explorar um pouquinho mais isso aqui. Então vamos começar falando lá sobre a ética da virtude dos filósofos gregos, Sócrates, Platão e Aristóteles. Baseada em princípios e valores, então muito semelhante àquilo que nós, a ética que nós conservamos até hoje nesses pontos, né? Princípios e valores. Para eles, o importante não é o resultado, mas a ação. Então, é também chamada ética da ação, ética ética da virtude e da ação. É importante você praticar o bem. A ética é praticar o bem, fazer boas ações, praticar boas ações. Tinha uma base muito forte nessa questão do culto, dos exemplos e das tradições. Então, se você quer ser uma pessoa correta, escolha um modelo, uma pessoa que possa ser um exemplo, e você se mire naquele exemplo, que você vai conseguir fazer, se não igual o que ele fez, mas você vai conseguir ser uma pessoa ética, uma pessoa boa, baseada nos exemplos dessa pessoa que você escolheu. Os fins nunca justificam os meios. Então, o que importa é a ação em si, aquilo que eu faço. Eu fiz tal coisa que não é tão boa porque eu tinha em mente um objetivo maior, uma finalidade justa. Não é o caso, não justifica. Os fins não justificam os meios para a ética da virtude. E a ética da virtude, a ética dos gregos, é uma ética evolutiva. Ela diz que o caráter, a virtude, tudo que nós somos suscetíveis ao aprendizado. Então, é uma ética otimista, uma ética evolutiva. E a pergunta que a filosofia, que a ética grega nos põe é essa aí: em que devo me tornar? É o progresso, então é a evolução. Eu vou me mirar nos bons exemplos, nos exemplos de vida, para me tornar aquilo que é o meu ideal, naquela pessoa que é o meu ideal de vida. Então, em que devo me tornar? Essa é a primeira corrente, ética da virtude. Em segundo lugar, nós temos ali no tempo, né, a ética cristã, que se baseia então nos ensinamentos de Santo Agostinho, São Tomás de Aquino e tantos outros santos da Igreja Católica, e baseada, em grande parte, na ética da virtude. Então, praticamente, ela assume a ética grega e coloca ali mais os ensinamentos de Jesus Cristo, que, em grande parte, esses ensinamentos vinham a reforçar aquilo que a ética grega já tinha ensinado. Os exemplos a serem seguidos, né, dentro do princípio do culto aos exemplos, são Jesus Cristo e os santos da Igreja Católica. E a pergunta é essa: qual é a vontade de Deus? Então, eu devo fazer aquilo que eu interpreto, que eu concluo que seja a vontade de Deus.
damos um salto no tempo e vamos até bem próximo aos nossos dias, aí até o século XVIII, Ética do Dever, do Immanuel Kant, o filósofo prussiano, que na sua ética, que causou tanto impacto na época e continua causando impacto até hoje, se baseia em alguns princípios bem simples. O primeiro é o princípio da universalidade, o imperativo categórico, e diz o seguinte, esse princípio, que nós devemos agir sempre de maneira que aquilo que nós fazemos possa ser considerado uma regra universal. Então, nunca poderei agir de uma maneira errônea. O que eu faço tem que ser correto, porque quem me observa precisa entender aquilo que eu faço como um princípio universal. Esse é o imperativo categórico. Olha como ela é exigente, essa ética do dever. O princípio da finalidade diz que tudo o que nós fazemos, todas as nossas ações, todos os nossos pensamentos, sempre tem como finalidade, como fim último, o ser humano. Então, tudo o que nós fazemos é em proveito da felicidade, da realização do ser humano, em nós mesmos e nas pessoas que nos cercam. Então, o ser humano é a razão de tudo. Então, vemos então o caráter eminentemente humanístico dessa ética kantiana. E, por último, o princípio da autonomia, em que se parte também de um pressuposto extremamente otimista de que o ser humano já nasce pronto para viver bem, para viver de acordo com os princípios éticos. Se nada for feito para desviá-lo do seu caminho, ele vai naturalmente agir de forma ética. É o princípio da autonomia, um princípio, então, muito otimista, e esse princípio nos leva a concluir que a ética do dever não é uma ética evolutiva, não é isso? O dever moral é um fim em si mesmo. Então, cumprir o dever. Qual é o meu dever? É isso que eu vou fazer. Vou cumprir o meu dever como cidadão, como pai, como avô, como militar, como funcionário público, como servidor público, como empresário, e assim como estudante, e assim por diante. Os fins também nunca justificam os meios. Uma ética dessas, tremendamente humanista, não poderia admitir que os fins fossem justificar os meios. E como eu já mencionei, o caráter e a virtude são inatos, a pessoa traz isso com ela ao nascer. Então, o ser humano não evolui, ele já é o que é, já nasce pronto. Basta apenas um trabalho de burilamento na educação para que ele cumpra a sua missão aqui na Terra. E a pergunta que a ética do dever nos põe é essa: que devo fazer? Uma ética, então, uma ética eminentemente prática, uma ética de ação, de cumprir o dever. O que eu devo fazer para cumprir o meu dever? Essa é a pergunta: que devo fazer? E, como quarta corrente, vamos ver a ética utilitarista dos filósofos ingleses, os britânicos, David Hume, Jeremy Bentham e John Stuart Mill. São utilitaristas. São os filósofos da escola inglesa. E o utilitarismo tem como base, como princípio, a noção de que nós devemos sempre procurar o maior bem para o maior número de pessoas. Se nós estivermos buscando o maior bem para o maior número de pessoas, qualquer meio que eu utilizar é válido, mesmo que não seja tão bonito, tão perfeito, não seja tão legal, mas se está nesse espírito de conquistar o maior bem para o maior número de pessoas, então ele é válido. O foco, então, é no resultado. O foco é no resultado. Se nós conseguirmos a felicidade geral de todo o povo, então estamos atingindo eu estou falando de um ponto de vista, por exemplo, de governo. Qual é o maior bem para o maior número de pessoas? É o maior bem para a coletividade, para a nação, para o povo. Então, nesse caso, os fins justificariam os meios. E a pergunta dos utilitaristas é essa: que desejo alcançar? O que é que está no fim de tudo? Qual é o meu objetivo lá no final? Então, isso aqui,
aparentemente é muito estranho, nós não estamos muito acostumados a falar com essa clareza toda, mas nós vemos isso no dia a dia. E o problema da ética utilitarista não é isso que está aqui, porque isso aqui está perfeitamente legítimo. O problema dela são as distorções que ela sofre. E aí sim começam a aparecer os problemas. Então, repetindo só aquelas quatro perguntas para reflexão, a primeira lá da ética grega, em que devo me tornar, então evolutiva. A segunda da ética cristã, qual é a vontade de Deus? A terceira da ética do dever, do Immanuel Kant, o que devo fazer para cumprir o meu dever? E a última, qual é o meu objetivo, que desejo alcançar, segundo a doutrina, segundo a ética dos utilitaristas ingleses. Rapidamente, uma passada sobre a ética militar. Nós vamos, então, ver que as noções da ética militar remontam lá ao início do Estado Nacional, quando nós tivemos o Estado se formando. E o Estado Nacional foi formado com dois tipos de finalidades, né? As finalidades positivas, que desde o início foram pensadas para serem cumpridas pelas agências civis. Então, quem vai atingir as finalidades positivas são as agências civis, né? Então, os ministérios, as casas legislativas, as prefeituras, as ONGs, as agências civis. Então, vão atrás das finalidades positivas, vão os objetivos dentro desse campo positivo. E quais são esses objetivos, então? Quais são essas finalidades? Facilitar a obtenção dos meios de subsistência para o povo daquele Estado, propiciar o progresso individual, aumentar o bem-estar próprio e dos descendentes. Então, como civis, como agências civis, nós temos essas três importantes finalidades, né? Obter os meios de subsistência. As pessoas precisam comer, precisam se vestir, precisam ter os meios de subsistência. Progresso individual, que cada cidadão possa se sentir bem, progredindo, crescendo, a ele e a sua família, e aumentar o bem-estar próprio e dos descendentes. Aí vem as negativas. As finalidades negativas foram pensadas para que as Forças Armadas as cumprissem. Que finalidades negativas são essas? Primeiro, é manter a segurança e a integridade do território. Aquele Estado, o Estado Nacional, tem a seu cargo um território. Para que a nação, para que o povo que é representado nesse Estado possa ser feliz, ele possa até sobreviver, ele precisa ter um território. Quem vai fazer a manutenção da segurança e da integridade são as Forças Armadas. Proteger os cidadãos e a propriedade. Proteger os cidadãos e a propriedade contra qualquer mal, contra qualquer ameaça. E isso aqui resume de forma totalmente, vamos dizer assim, sintética, o que é o tal contrato social. O contrato social é isso, as pessoas, os seres humanos se juntaram, estabeleceram um contrato não escrito à época e dividiram as funções dessa maneira, entre militares e civis, desde o início. Por isso, nós temos, então, as agências civis e as instituições militares. E a ética militar tem bases nesses quatro pilares aí: a hierarquia, a disciplina, o princípio da autoridade e a tradição. Então, a hierarquia e disciplina, não preciso me alongar aqui, são normalmente que nós falamos em militares, instituições militares, duas palavras, hierarquia e disciplina. Hierarquia e disciplina. Não existe, quando se colocam dois militares juntos, não existe os dois com a mesma hierarquia. Um sempre é superior ao outro, mesmo que seja porque um nasceu uma hora antes do que o outro. Se todos os critérios estiverem empatados, o que decide é a idade. Ah, mas nasceu no mesmo dia. Vamos lá ver quem nasceu antes. Mas sempre será assim. Então, hierarquia e disciplina. Agora, o princípio da autoridade é outra cláusula pétrea para a instituição militar. E eu coloco ali um I entre parênteses. Aquele I significa o seguinte:
A autoridade é impessoal, impessoal. Então, a autoridade do comandante da unidade, coronel comandante da unidade, ele exerce aquela autoridade enquanto ele for o comandante da unidade. No momento que ele deixa de ser comandante da unidade, tem outro que vem para o lugar dele e ele já não tem mais aquelas mesmas prerrogativas funcionais e de autoridade que ele tinha. Ele continua sendo coronel, tem prerrogativas? Tem, mas não é mais o comandante da unidade. Então, o princípio da autoridade é impessoal, isso aqui é muito importante, muito importante. Então, nós não precisamos gostar do nosso comandante, não. Nem no juramento à bandeira nós juramos ter amizade pelos nossos superiores, não. Nós juramos, sim, respeitar os superiores hierárquicos, tratar com afeição os irmãos de arma e tratar com bondade os subordinados. Então, tratar com bondade os subordinados, isso sim, eu me comprometi. Quando eu jurei a bandeira, eu, no meu caso, lá muitos anos atrás, no dia 25 de agosto de 1973, eu me comprometi a tratar com bondade os subordinados, mas não a tratar com bondade os superiores. Não, eu tenho que respeitar os superiores, tá bem? Então, a autoridade é impessoal. E, por último, ali, última dessas bases é a tradição. A tradição, nós nos admiramos muito naquilo que foi, nos nossos heróis, são os exemplos. Então, nesse ponto, nós seguimos muito da tradição grega, da ética da escola grega, de cultuar a tradição, de cultuar os heróis. Muitas vezes os heróis provavelmente não tenham sido tão maravilhosos quanto nós aprendemos que eles são. Eram pessoas, eram seres humanos, cometeram erros também. Mas, com o passar dos anos, eles foram sendo idealizados. E é bom que seja assim, né? Nos proporcionam exemplos de vida para nós nos mirarmos. A codificação da ética militar está bem escrita. E primeiro, no artigo 142 da Constituição Federal, né? Todos conhecem, né? Missão das Forças Armadas. No artigo 37, que diz quais são os princípios da administração pública, então todo administrador militar conhece muito bem esse artigo 37, o Estatuto dos Militares e aquilo que eu já mencionei aqui, o compromisso à bandeira. Então, esses quatro, muito simples, o artigo 142, o artigo 37 da Constituição, o Estatuto e o compromisso à bandeira. Isso aí nos dá uma panorâmica do que é a ética militar. Os princípios básicos: respeitar a dignidade do ser humano, servir a pátria antes de servir a si próprio, seguir somente os bons exemplos e não cumprir ordens ilegais. Quatro princípios. É só para o soldado? É só para o militar, para o soldado, marinheiro e aviador? Não. Esses princípios também se aplicam a todo e qualquer cidadão de bem do nosso país. Respeitar a dignidade do ser humano, servir a pátria antes de servir a si próprio, seguir somente bons exemplos e não cumprir ordens ilegais. Os pilares éticos, isso aqui eu tirei lá daquele manual de ética e valores do Exército, uma interpretação minha. Eu tenho aqueles quatro pilares éticos, né? Primeiro é o sentimento do dever. Sentimento do dever, eu me olho no espelho, eu olhando para mim mesmo, todas as minhas dimensões olhando para mim mesmo. A honra pessoal. Eu, como cidadão, sou um cidadão. Antes de ser militar, eu sou cidadão. Olhando a sociedade, ou como a sociedade me olha. Como é que a sociedade me vê? Então, é honra pessoal, é minha honra. O cumprimento da palavra, o cumprimento dos deveres, né? Honra pessoal. O pundonor militar, aí é eu sou eu mesmo, militar. Como é que a instituição me vê? A instituição me vê como militar.
E, por último, o decoro da classe é como é que a sociedade me vê, a sociedade que me cerca, a sociedade da qual nós somos parte, me vê a mim como militar. Será que eu represento bem a minha classe? Então, olhem as quatro dimensões. A sociedade me vendo como cidadão, a sociedade me vendo como militar, como cidadão comum, como um cidadão militar. A instituição me vendo como um integrante da instituição. E eu olhando para mim mesmo e perguntando, você está cumprindo os seus deveres? Você está pensando no bem comum? Você está honrando os seus antepassados, os heróis da sua arma, da sua instituição? Aquela série de perguntas que nós nos fazemos todo dia. Os homens, quando fazem a barba, as mulheres, quando se maquiam, olham no espelho, aquele é o horário, aquele é o momento de nós fazermos essas perguntas para nós mesmos. E aqui eu vou colocar algumas frases para dar uma ideia de como a ética militar, embora haja uma falsa noção de que as coisas militares são todas muito simples, para não dizer simplórias, mas como ela pode ser um pouco complexa. Então, olhem esta frase aqui. Todos os militares brasileiros temos uma religião comum. Que religião é essa? A religião do exemplo. Essa frase eu ouvi de um comandante meu na escola preparatória em 1974. A religião do exemplo. Não vou me deter. Depois, se quiserem perguntar, pergunte que eu me alongo sobre isso, que eu não quero ultrapassar o tempo da apresentação. E eu posso me alongar sobre a história dessa frase. Olha só, a religião do exemplo. Tá? Que corrente ética é essa aí? Do exemplo. Ética grega, não é isso? Ética grega, ética cristã. Outra frase. Cumpre teu dever, aconteça o que acontecer. Essa frase estava escrita, não sei se ainda está, no telhado dos pavilhões lá do Regimento Dragões da Independência, em Brasília. Cumpre teu dever, dragão. Aconteça o que acontecer. Então, o que importa é cumprir o dever. Que corrente ética é essa aí? É a ética do dever, a ética de Immanuel Kant, certo? Deontologia, a ética de Kant. E esta outra frase, que muitos dos senhores e das senhoras talvez já tenham lido, né? Não ouviram, mas leram, é uma frase do general Douglas MacArthur, um grande general norte-americano, que diz o seguinte: na guerra não há substituto para a vitória. Você pode ser o melhor soldado, o melhor marinheiro, melhor aviador do mundo, mas se você for derrotado, você não cumpriu sua missão. Na guerra, o que interessa é uma coisa só, é a vitória. E para conquistar a vitória, os fins justificam os meios. Isso se chama utilitarismo, certo? Então, a ética militar é uma soma do primeiro, do segundo, do terceiro, da primeira, da segunda e da terceira correntes éticas. É a ética militar que eu considero como sendo um realismo conservador. Realismo conservador. Militar, o realismo é uma corrente extremamente pessimista. O militar é pessimista por natureza. Por quê? O militar só existe para fazer face a uma situação extrema. Então, se diz que existe um militar otimista, então não entendo. O militar não pode ser otimista. O militar tem que ser pessimista. Tem que se preparar para o pior. Embora querendo, desejando sempre o melhor. Qual é a pior coisa que pode acontecer para um país, para um grupo social? É a guerra. E o militar só existe para se preparar para a guerra. Então, tem que ser pessimista e conservador. Nós temos que ser conservadores. Não é o conservador aquele que quer voltar ao passado. Não é isso. Ninguém quer voltar ao passado. Os conservadores apenas não querem que as coisas aconteçam depressa demais para não se perder a noção das coisas. Vamos falar um pouquinho agora sobre como é que está tudo isso na nossa tal de ética moderna. Né? Então, nós vimos aquelas correntes, né? Aquelas quatro correntes éticas lá na base, lá, as raízes que eu mencionei, a nossa ética do Ocidente, a ética cristã ocidental, e lá eu falei que lá no,
nos galhos e nas folhas da árvore, estariam as correntes, né, as manifestações éticas do presente, aqui no nosso, na nossa civilização ocidental, sempre falando nisso. Né? Então, de um lado, tem uma coisa que se chama ética da personalidade. Eu coloco esse ética entre aspas, tá bem? Essa parte mais frondosa da árvore é a ética da personalidade, é muito difundida, é o que se vê no dia a dia. E do outro lado, a ética do caráter, mais modesta, se vê falar muito pouco. É disso que nós estamos falando aqui. Tá? Nós estamos falando da ética militar. A ética militar faz parte da ética do caráter. Está ali, ó, acomodadinha lá no cantinho. Ninguém sabe do que se trata. As pessoas hoje praticam e acham que estão sendo espertos a ética da personalidade. Tá? Então, nós vamos ver rapidamente do que se trata. Então, a ética do caráter é a ética resultante daquelas correntes todas que nós vimos ali e é praticada pelas pessoas de bem e pelas pessoas conscientes. É tudo isso aqui. A coragem, a modéstia, a fidelidade, a justiça, a humildade, a paciência, a temperança, a simplicidade, a lei da colheita, quer dizer, plante para depois colher, a regra de ouro, faça aos outros o que queres que te façam, ou faze aos outros o que queres que te façam, a integridade. Né? Eu achei interessante que o objetivo desse webinar aí do MD, no caso, vocês colocaram essa palavra integridade como sendo um mote, assim, uma palavra norteadora. E eu considero exatamente essa palavra como sendo a palavra-chave em tudo o que se prende à questão ética na vida das pessoas. A integridade vem da integridade é um substantivo que tem origem no verbo integrar, integrar. E quando se fala, então, em questão de ética, e fala em integrar em termos éticos, a pergunta é essa, mas integrar o quê? Bom, nós, em nossa vida, no decorrer da nossa vida, nós vamos desempenhando vários papéis, não apenas sequencialmente no decorrer do tempo, mas ao mesmo tempo nós desempenhamos vários papéis. Então, eu, por exemplo, hoje sou pai de família, sou marido, sou avô, sou colega de turma, sou colega de trabalho aqui na empresa onde estou trabalhando agora, sou subordinado ao meu chefe. Quando eu frequento lá o grupo religioso, eu sou mais um daqueles que frequenta lá o grupo, não é? Então, eu exerço diversos papéis, desempenho diversos papéis na minha vida. E a integridade seria exatamente o ato de integrar esses papéis. E daí vocês vão me perguntar, tá bem, está bem. E o que significa integrar esses papéis? E a minha resposta bem simples é esta. Integrar os papéis significa que quando eu estiver desempenhando um papel, eu não tenha que sentir vergonha de alguma coisa que eu tenha feito quando estava desempenhando um outro papel. Então, eu não posso sentir vergonha quando estou desempenhando o papel de avô, ou de pai, ou de chefe de família. Não posso sentir vergonha daquilo que eu fiz, daquilo que eu disse lá no bar, no grupo com os meus amigos no bar. E assim por diante. Então, isso é integridade. Significa o seguinte, se eu não tenho certeza se vou sentir vergonha ou não de alguma coisa que eu esteja fazendo agora, então eu não faço. Se vou sentir vergonha mais tarde, não faço. Se vou sentir vergonha de contar para minha esposa, para minhas filhas, para os meus netos, para os meus amigos, meus colegas de turma, meus chefes, meus subordinados, não faço. Fico sem fazer, me privo disso. Isso é ser íntegro. Ser íntegro. Se vai sentir vergonha do que fez, então não faz. E do outro lado, nós temos a ética, eu coloquei entre aspas, a ética da personalidade. É o utilitarismo desvirtuado. Pegaram aquele utilitarismo lá dos filósofos ingleses e disseram, não, o maior bem para o maior número de pessoas é o maior bem para mim mesmo, o maior bem para a minha família, o maior bem para o meu grupo, para o meu bando, para a minha corja, para a minha máfia, e assim por diante. Seja lá
quem for. Utilitarismo desvirtuado. Então, eu quero o bem, não interessa a que custo, utilizando que meios eu possa utilizar para conquistar o maior bem para mim mesmo e para o meu grupo. Egoísmo, egocentrismo, a crueldade, o culto da imagem, fingir interesse nos outros, ficar mandando mensagem para manter contato, networking e assim por diante. Parecer sem ser. Não importa ser, importa parecer. Não preciso ser bom, não preciso ser honesto, eu preciso parecer honesto. A lei de Gerson. Eu fui um Vila Rica porque é preciso levar vantagem em tudo. Então, tem que levar vantagem em tudo. Lei de Gerson. Como fazer amigos e influenciar pessoas para que eles possam mais, me ajudar mais adiante. A lei da colheita é invertida. Não precisa plantar. Vai lá e colha, mesmo que seja na lavoura dos outros. E esse aqui que eu adoro. Você pode dar o golpe. Você pode roubar, só não pode ser apanhado. Você pode dar o golpe, você pode roubar, você pode matar, você pode ser corrompido, você pode corromper, só você não pode ser apanhado. Isso é corrente, isso é voz corrente em todos os ambientes. Dá até vergonha, mas essa é a realidade. A crise que nós vivemos tem origem nessa mudança de visões de mundo, né? Mudança de espiritualidade para o materialismo. As pessoas hoje são materialistas, na sua grande maioria, perdidas. Meritocracia foi substituída pelo coitadismo. Ah, o coitadinho não teve oportunidade. Tadinho. Responsabilidade não existe, porque as pessoas querem a liberdade, mas esquecem de que a liberdade tem a sua contrapartida numa responsabilidade muito maior. O altruísmo foi substituído pelo egoísmo. E os deveres, ninguém quer saber de deveres. Pessoas só pensam em direitos. Isso aí é como se nós estivéssemos sendo submetidos a uma invasão de novos bárbaros. Não tem um livro lá, por volta de início da década de 90, acho que sim, final da década de 80, foi publicado um livro chamado O Império e os Novos Bárbaros. Não sei se leram. Vale a pena ler. Quando eu vejo todas essas transformações que o mundo, que a sociedade está experimentando, eu fico me perguntando se os novos bárbaros estão aí realmente trazendo tudo aquilo lá, dissolução social, anarquia, ascensão de uma nova ordem, que ninguém sabe que nova ordem é essa. Anomia, quer dizer, destruição total das estruturas da sociedade. E isso talvez, muita gente já considera que isso seja mesmo o fim da civilização cristã ocidental. Será que nós vamos deixar isso acontecer? Nós estamos deixando isso acontecer, exatamente porque nós não falamos nessas coisas importantes aí. Nós não falamos sobre ética. As pessoas não gostam de falar sobre isso. As pessoas não querem falar sobre isso. Porque é difícil, porque é complicado. E principalmente por uma coisa, porque as pessoas acham, e acham certo, que se eu estou falando sobre isso, então eu devo praticar. As pessoas acham, e aí acham errado, que se eu estou falando sobre isso, então eu nunca devo ter cometido nenhum deslize à luz desses princípios. Isso está errado. Para quem, como eu, considera que nós, seres humanos, estamos em evolução e que a sociedade tem que evoluir também, esse preconceito de que alguém... Para que alguém possa falar sobre uma coisa boa, sobre uma regra interessante, ela tem que ter praticado aquilo durante toda a vida, para mim isso não faz sentido. Então, nós estamos deixando a nossa civilização cristã ocidental se perder exatamente por causa disso. Uma possível solução é esta aqui, minha solução, resgatar a ética do caráter. As pessoas precisam ser, mesmo sem parecer. Resgatar os princípios e construir valores tendo os princípios como exemplo. Tá? E a pergunta, como fazer? Entra o papel da família. Nós exteriorizamos o que nós somos através de comportamentos e de atitudes, não é isso? Por baixo das atitudes estão as crenças, lá, subliminarmente estão as crenças.
alimentando as atitudes e, por sua vez, alimentando os comportamentos. Nós temos uma linha que separa aí a parte perceptível daquilo que não é perceptível. Então, o que eu percebo, o que nós percebemos uns nos outros, são os comportamentos e atitudes. Então, nós percebemos parte dos comportamentos e parte das atitudes. Mas grande parte das atitudes estão submersas ali, são imperceptíveis, e as crenças na totalidade não são perceptíveis. Então, o papel da família e o papel da escola também está exatamente aí, né? Então, as crenças forjando atitudes, forjando os comportamentos. E os comportamentos sendo praticados vão reforçando as atitudes e vão reforçando também as crenças. Não vamos perder isso de vista, gente. A importância do papel da família quando exatamente instila, quando a família gera as crenças e as atitudes e os comportamentos nas crianças. Na escola, tudo isso é aperfeiçoado. Os comportamentos e as atitudes são aperfeiçoados nas escolas. Na escola, mas as crenças, quem instila, quem forma, é a família. E aqui eu tenho uma passagem muito interessante que diz aqui muito claramente, não sou eu que digo, mas diz aqui muito claramente, numa passagem de um artigo escrito lá em 2016 por uma pessoa muito interessante. Diz o seguinte: há quem diga que construir cidadãos hoje é impossível. São os que ignoram que isso se faz através de exemplos de vida. Olha a filosofia grega aí. Pais íntegros encorajam os filhos a seguir seus passos. Não mentem, não mudam regras de acordo com as conveniências. Não adaptam e nem transigem com seus valores e com seus princípios, claro, porque sabem que é a integridade dos pais que alicerça a identidade das novas gerações. Olha que coisa mais, mais bonita isso aí. Totalmente explícito tudo aquilo que nós falamos, tá bem? Isso foi escrito por essa senhora, Tânia Zaguri, filósofa e escritora, publicado no jornal Globo, em outubro de 2016, se não me engano. Aqui, já marchando para o encerramento aqui, eu colocaria aquela questão que eu falei da liberdade e da responsabilidade. Quando nós nascemos, o tempo vai passando, nós vamos crescendo. Estou falando aqui hierarquia militar, mas pode ser na hierarquia civil também. As pessoas vão galgando passos na vida civil também, nas instituições, nas organizações, nas empresas, assim por diante, não é? Desde o início, bem lá no início, tudo é determinismo, tudo é mandado, faça isso, faça aquilo, não pode isso, não pode aquilo. Então, tudo é orientado, nós não temos liberdade nenhuma. A liberdade lá no início é bem pequenininha. À medida que o tempo vai passando e nós vamos crescendo na hierarquia também, o determinismo, o mandonismo dos outros sobre nós vai diminuindo e a nossa liberdade vai crescendo. Olha só. Determinismo inversamente proporcional à liberdade. Mas daí aparece uma outra coisa muito importante que engloba tudo, que é a responsabilidade. Para eu ter liberdade, eu tenho que ter responsabilidade. E que é a responsabilidade? É a habilidade de responder por. Responder por quê? Pelas minhas ações. Então, responsabilidade. Responsável. O que é ser responsável? Responsável. É ser hábil para responder por aquilo que eu faço, pelo que eu digo, pelas minhas posições. Responsável. E o dever de ser exemplo. Não é apenas o militar que tem que ser exemplo. O chefe de família, a mãe de família, o pai de família, o tio, o avô, tem que dar exemplo para as novas gerações, senão nós não vamos evitar a decadência que nós estamos experimentando na nossa civilização. Esta é a fachada de uma antiga escola militar, a Escola Preparatória e Tática de Rio Pardo, lá no Rio Grande do Sul, às margens do Rio Pardo, a tranqueira invicta, que jamais foi conquistada pelos nossos vizinhos na época das Guerras do Prata. Fortaleza Jesus Maria José. Ali está a Escola Preparatória e Tática de Rio Pardo. Essa escola foi abandonada, virou quase uma ruína, hoje foi restaurada, e é um belíssimo museu
do estado do Rio Grande do Sul. Quando foram fazer a recuperação, ao retirar as camadas de tinta que havia no hall de entrada da escola, foram retirando aquelas inúmeras camadas antigas de tinta e apareceu uma inscrição em torno do hall de entrada. Eu tive a ocasião de ver essa inscrição quando estive visitando esse prédio alguns anos atrás. Lá está escrito o seguinte: uma geração passa, outra lhe sucede, a pátria continua. Trabalhemos pelo seu engrandecimento, todos nós, civis, militares, todos nós devemos trabalhar pelo engrandecimento da nossa pátria, da nossa nação. O que nós devemos evitar é isso aí, ó. Vocês veem nesse quadro, não sei se conseguem perceber exatamente o que se trata. Uma fileira de pessoas cegas, caminhando, até que o mais da frente tropeça e cai, e os outros vão caindo todos em cima dele. Por quê? Porque ele que estava guiando a fileira era também cego. Então, essa é uma pintura antiga, lá do século 1568, século XVI, a pintura de um holandês chamado Pieter Bruegel, o Velho, em 1568. Olhem só. Isso é o que nós devemos evitar. Nós devemos formar as nossas próprias opiniões. Não vamos deixar que outros pensem por nós. Salve o nosso Ministério da Defesa, do qual eu tive a honra de ser parte durante 2 anos. Aprendi muito no convívio com os irmãos das outras armas, com os civis do Ministério, no convívio com o pessoal de outros ministérios. Cresci muito no período em que estive aí no Ministério da Defesa. Agradeço demais a atenção e a paciência em me ouvir. Muito obrigado, general. Excelente palestra. Ficamos muito felizes aqui com o que escutamos e com o que vimos também. É uma satisfação. Vou passar a palavra agora ao coronel Vicente. Coronel Nivaldo, assessor militar da Assessoria Especial de Integridade, fará o agradecimento ao general Schons. Não, perguntas? Não, agradece. As perguntas serão realizadas as perguntas ao primeiro palestrante. Boa tarde, general Schons. A nossa primeira pergunta é: a frase "missão dada é missão cumprida", referência da ética militar, também se adequa à ética pública? Excelente pergunta. Obrigado. Obrigado a quem formulou essa pergunta. Missão dada é missão cumprida. Isso aqui claramente está dentro da... pode ser enquadrado aqui dentro da ética do dever, concordo? Ética do dever, porque nosso dever é cumprir a missão, né? Também, se você forçar um pouquinho, você vê que ela se enquadra na ética, lá na corrente utilitarista, porque se eu tenho que cumprir a missão, recebi a missão e vou cumprir a qualquer custo, mesmo usando meios não muito legítimos, vamos dizer assim, não é isso? Só que aí tem eu tenho algumas observações simples a fazer aqui. Se isso aqui for em tempo de guerra, não tenho dúvida nenhuma. Tenho dúvida nenhuma de que é assim mesmo. Os fins justificam os meios. Em tempo de guerra, sem dúvida. Em tempo de paz, tem que ver se essa missão dada não é uma ordem ilegal. Esse é o ponto. E eu deixo daí para frente a reflexão de vocês. Tá bem? Muito bem, general. Vamos à segunda pergunta. Nos tempos atuais, testemunhando diariamente verdadeiros atentados contra a administração pública,
seria o exemplo suficiente para resguardar a ética pública? Esse é exatamente o grande problema que nós temos. Esse é o grande problema que nós temos. Por que nós chegamos onde chegamos? Por causa da ética da personalidade. O importante é levar vantagem em tudo. Eu fumo, eu vila. O vila é o Vila Rica. Né? Vocês não, a maioria aí não é do tempo do cigarro Vila Rica. Era um cigarro sem filtro. Quantos morreram de câncer no pulmão por causa daquele cigarro? Eu não sei, mas muitos morreram, sim. Mas o importante é levar vantagem em tudo. E o Gerson levou a vantagem dele. Ele ficou mal visto no Brasil inteiro por causa dessa propaganda. Ele levou a vantagem dele, ganhou o dinheiro dele para fazer a propaganda. Perceberam? Então as pessoas gostaram disso aí. Gostaram e assimilaram esse princípio ético, entre aspas. Isso aí, claramente, é esse estado de coisas que nós estamos atravessando, claramente é resultado dessa ética distorcida, uma ética que não deveria ser chamada de ética, né? É uma pseudoética. Bom, aí vem o problema. Como as pessoas, o normal das pessoas, passou a ser a desonestidade, contrariando tudo que nós vimos lá nos tempos homéricos, né, da Grécia Antiga, das cidades-estados da Grécia, as pessoas se confundiam com a coletividade. Eram os deuses, os semideuses, os mitos, e as pessoas não tinham dúvida de que o bem comum estava acima de tudo. Nós vemos marchando até chegar a esse ponto em que o bem comum está atrás de tudo. É a última prioridade. E por isso precisou-se fazer tantas leis, passar tantas leis. É lei, é norma, é regulamento, é isso, é aquilo. Se você for ler tudo que está escrito sobre a administração pública, não sobra tempo para praticar. Por quê? É a maneira que a administração encontrou para se defender do pessoal que quer levar vantagem em tudo. Então, eu não acho que esteja errado, é isso mesmo. O meu convite só é que a gente comece a fazer outro, passar para o outro lado, começar a trabalhar no outro lado. Vamos começar a resgatar a ética do caráter para não precisar ficar punindo, ameaçando de punição as pessoas, para que elas façam o bem, porque elas sabem que é esse o certo, que o bem, que a ética é fazer o bem. Então, eu entendo perfeitamente por que essa superabundância de normas, de leis. Agora, por último, passou a LGPD. Precisava a LGPD? Precisava. Mas olha o que está sendo para as empresas, para pequenas empresas, cumprirem a LGPD. Eu acredito que o enfoque talvez tenha que mudar um pouquinho. Tá? Respondendo à pergunta, aí, eu não tenho a solução para esse mal. Aí. Quem dera eu tivesse. Quem dera eu tivesse, não tenho. Mas a minha humilde proposta é que a gente passe a falar mais sobre isso, sobre esse tema. Aí. Por isso que eu me congratulei com o Martim, com todo o pessoal. Aí. É isso mesmo, vamos fazer mais isso. Vamos saturar as pessoas com esses conceitos e vamos cobrar. Tá? Eu acredito que seja esse o caminho. Não quer dizer que não haja outro, nós estamos trilhando outros caminhos, mas minha proposta seria esta. Uma terceira pergunta, acredito que nós vamos ter que parar na terceira pergunta, porque o nosso tempo já está findando, mas vamos a ela. A ética pública, fundamentalmente uma ética do dever, pode prosperar sem beber nas fontes da ética da virtude? Seria a ética pública uma ética híbrida? Com certeza. Nós vivemos hoje, a nossa vida hoje é influenciada por todas aquelas correntes que nós
que nós observamos ali, e por muitas outras, como eu mencionei. Isso aí apenas, estou apenas arranhando a casca da doutrina. Eu não sou filósofo, não sou formado em ciências humanas, nada disso, mas nós somos influenciados em tudo, e a ética pública não é diferente disso, além de, claro, muito fortemente pela ética do dever, mas também por todas essas outras correntes. E não podia deixar de ser assim, porque essas correntes todas fazem parte de um patrimônio cultural da humanidade. Então, nós, no nosso dia, o militar também, por exemplo, é muito influenciado pelos estoicos? Claro que sim. Mas não mencionei aqui, porque o nosso tempo é pequeno, é curto, né? Mas, com certeza, há influência de todas essas correntes filosóficas, dessas correntes da ética, na nossa ética pública. E eu acredito que, vou voltar, vou ser repetitivo, acredito que nós aí estejamos no caminho certo, debatendo e trabalhando em cima desses conceitos. General, uma última pergunta, importante, relevante. Vejo com preocupação a falta de princípios éticos nos relacionamentos interpessoais com diversos crimes bárbaros ocorrendo diariamente. Nesse contexto, como o senhor acha possível levar esse tão relevante assunto para a nossa sociedade? Reforçando a família, a educação, o ensino? Qual a sua opinião? Obrigado, realmente. Está ali naquelas perguntas, né? O que fazer e como fazer. Esse é o grande problema. Vou dizer uma coisa. A melhor maneira, a maneira mais eficaz de nós chegarmos a isso é pelo nosso comportamento. Nós exteriorizamos nossas atitudes, nossos comportamentos, em função das nossas crenças, dos nossos princípios, dos nossos valores, né? As crenças envolvem os princípios e os valores, eu não esqueci de dizer isso. Então, a melhor maneira de eu influenciar, de eu colaborar para que a sociedade progrida, é eu praticando isso. E sempre que me derem a oportunidade, falando sobre isso. General, o senhor pode fazer uma palestra aqui na unidade e tal? Eu vou e faço, eu estou sempre disponível. Agora não vou ficar dizendo, eu quero fazer uma palestra, aí ministrar uma palestra sobre isso. Não vou fazer isso, porque senão eu passo a ser o chato, entendeu? Mas eu estou disponível. Então, quando vocês me convidarem, na mesma hora, pois não, estou aí às ordens. Agora, eu acredito que isso não deva ser só eu, não. Eu queria convidar a todos vocês, todos os senhores e senhoras, para que assumissem isso aí. Se é que veem algum fundamento naquilo que foi falado, pode não concordar com 90%, mas se achar que 10% está ok, vamos me ajudar nisso. É a maneira de nós deixarmos alguma coisa para as futuras gerações. Porque há hoje um pessimismo muito grande nas pessoas. Eu vejo colegas de turma meu dizendo, de boca cheia, dizendo assim, puxa vida, eu errei em manter os meus filhos sendo educados e criados aqui no Brasil, eu devia ter levado para fora. Quem sabe se eu consigo fazer isso com meus netos? Isso é muito triste, minha gente. Isso é muito triste, nós ouvirmos isso, não é? Então, vamos trabalhar nessa direção. Obrigado por essa pergunta, me deu essa oportunidade de fazer esse convite. Na minha apresentação tinha uma figura, uma transparência, e eu até tirei, porque pode ser mal interpretada, porque hoje você tem que tomar muito cuidado com tudo que diz, né? Era a seguinte imagem, uma tocha pequenininha, depois aparecia uma segunda tocha, depois a terceira e a última transparência ali naquela sequência era uma fogueira enorme. É o seguinte, tudo tem que começar e tem que começar pequeno. Vamos começar pequeno. Nós podemos fazer a nossa parte. Cada um faz a sua parte.
na sua família, na sua sala de aula. Um coronel, por exemplo, um capitão de mar de guerra, tenente-coronel, major, quantas pessoas um oficial desses influencia ao longo da vida? Quantas pessoas nós já conversamos? Com quantas pessoas nós já conversamos? Quantas pessoas nós influenciamos para o bem ou para o mal? Vamos influenciar para o bem? Vamos vender essas ideias? Vamos levar essa vantagem? Vamos levar essa vantagem? Esse é o meu convite. E aí, eu só para encerrar aqui, Martinho, eu sei que o meu tempo já se esgotou, ali, o doutor ali tá me olhando nervoso ali. Só vou contar uma historinha para encerrar aqui, tá bem? Tenente de Cavalaria, Jones, servindo no 9º Regimento de Cavalaria Blindado, São Gabriel, Rio Grande do Sul, comandante do Pelotão de Morteiro Pesado. Pelotão de Morteiros Pesados 4.2 M30, do Acordo Militar. Hein? Eu tinha todos aquelas expressões, aqueles chavões que eu aprendi ao longo dos oito anos de vida militar que eu tinha já nessa época. Aí, um determinado dia, um soldado se apresentou, chegando, ele tinha passado ausente, né? Não tinha passado a desertor. Antes de ser desertor, ele se apresentou. Aí se apresentou, casualmente, eu estava ministrando uma instrução para o pelotão, com todos os 10 sargentos, os cabos, soldados. Daí o soldado é trazido lá pelo comandante da guarda, tenente, o soldado se apresentou aqui, estava ausente. Daí o soldado fez a continência, entrou, mandei sentar. O que houve, rapaz? Aí ficou, não sabia, não, ali na frente dos outros. Aí eu dei a seguinte lição para ele. Olha só o que eu disse para ele. Você bobeou mesmo, porque você sabe que você pode dar o golpe, mas não pode ser apanhado. Você pode dar o golpe, mas não pode ser pego. Aí tá. O soldado sentou, a instrução prosseguiu. Terminou aquela sessão de instrução. O pelotão foi a destino, os sargentos eram empregados, foram para as sessões. E aí ficou o meu sargento adjunto, segundo sargento Fleck. Aí ele ficou com todo mundo, tinha ido embora. Daí eu perguntei, Fleck, quer falar alguma coisa comigo? Ele falou, quero sim, tenente. Como é que o senhor diz isso para o soldado? Que ele pode errar, mas não pode ser apanhado. O senhor já pensou, se o senhor fizer isso, se eu fizer isso, eu vou dar o golpe no senhor e o senhor não vai me apanhar. O senhor acha correto isso? Que todos façam isso? Isso está errado, tenente. O senhor não pode pensar assim. Aí eu parei para pensar sobre aquilo. Nunca tinha parado para pensar. Mas eu tinha ouvido isso ao longo da vida, que você pode dar o golpe, mas não pode ser pego. E hoje, quando o ministro palestra por aí, eu faço o teste, eu digo, eu vou começar uma frase aqui e vocês me ajudem, porque eu às vezes esqueço. Daí eu digo, você pode dar o golpe, só não pode, e eles respondem assim, alto e bom som, ser apanhado. Né? Todos têm essa noção. Vamos começar a mudar isso. Eu tive sorte lá, tive um sargento adjunto que me puxou a orelha lá quando eu era tenente. Foi me acendeu a luzinha. Opa, tem coisa por aqui. Aqueles que me conhecem sabem que é mais ou menos isso. Minha vida tem sido mais ou menos por aí. Então, esse é o convite, tá bem? Muito obrigado, pessoal. Muito obrigado. Estão encerradas as perguntas ao primeiro palestrante. O Coronel Nivaldo, assessor militar da Assessoria Especial de Integridade, fará o agradecimento ao General Schons. Em nome do ministro do Estado de Defesa, Walter Braga Neto, e em nome de todos os integrantes desta webinar, gostaria de registrar nossos agradecimentos ao senhor General do Exército, Décio Luiz Schons,
pela brilhante palestra com o tema A Ética e a Modernidade. Palestra esta que faz parte da campanha Defesa, Unindo Forças em Prol da Integridade, onde pudemos aprender sobre a importância da ética no contexto da sociedade moderna, de compreender a ética pública e a ética militar como essenciais aos funcionamentos das instituições nacionais e os princípios éticos da vida pessoal e profissional. Por tudo isso, gostaria de passar ao senhor Jean Chões o diploma que está sendo projetado. E pedimos a assistência, uma salva de palmas ao nosso ilustre palestrante. Encerrada a primeira palestra. Está encerrada a primeira palestra. Em 5 minutos, será dado início à segunda palestra. Muito obrigado, uma satisfação. E a palestra do senhor estará disponível no nosso site a partir do final desse webinar. Muito obrigado. Obrigado, Martinho. Obrigado a todos. Um abraço para vocês. Sucesso aí no prosseguimento. Tá? Obrigado. Muito obrigado. Excelente palestra. Muito obrigado. Obrigado, general.
É, pois é, não tem nenhum negocinho para eu passar, não. Professor. Como segundo palestrante, convidamos o senhor Antônio Carlos Vasconcelos Nóbrega. Leitura do currículo vitae do palestrante. O doutor Antônio Carlos Vasconcelos Nóbrega é presidente e conselheiro da Comissão de Ética Pública. É mestre em Direito. É professor e coordenador acadêmico do Instituto Brasileiro de Mercado de Capitais, IBMEC, Unidade do Distrito Federal. É professor convidado da Escola Superior de Advocacia da Ordem de Advogados do Brasil, Seção Rio de Janeiro. É professor convidado da Escola de Magistratura do Estado do Rio de Janeiro. É professor convidado da Fundação Getúlio Vargas, Seção Rio de Janeiro. Foi corregedor-geral da União. Foi conselheiro do Conselho de Controle de Atividades Financeiras, COAF. Com a palavra, o senhor, o doutor Antônio Carlos Vasconcelos Nóbrega. Muito boa tarde a todos. Queria inicialmente registrar aqui meu agradecimento por participar aqui dessa importantíssima iniciativa aqui do Ministério da Defesa. Então, agradecer aqui a figura do General Martim por esse convite, a todos aqui presentes. Dizer que é uma honra estar aqui tratando desse assunto, uma grande responsabilidade falar de ética, falar de integridade, né? E após uma belíssima apresentação do General Chomsky, tratou de vários temas aqui com maestria, com grande precisão, né, o que só aumenta a minha responsabilidade para podermos aqui debater, discutir diversas questões relacionadas aqui à ética. Então, eu vou me propor aqui nessa tarde conversar um pouquinho com os senhores sobre um pouquinho do fenômeno da corrupção, né, e como a ética ela é um instrumento relevante, indispensável para que possamos enfrentar esse ilícito indesejado, né? E também falar para os senhores sobre o sistema ético do Poder Executivo Federal e algumas questões pontuais, né, acerca das questões de conflito de interesse. Então, vou fazer um apanhado desses três grandes tópicos aqui com os senhores para que possamos discutir, debater e, principalmente, refletir sobre esses assuntos. Então, vou só pedir para colocar minha apresentação aqui no quadro para que a gente possa seguir. Pode aumentar a tela ali embaixo, ali no canto à direita, tem uma setinha, se puder aumentar. Isso aí. Ótimo, tá ótimo. Pode avançar. Mais uma vez. Isso, mais uma vez. Tá ótimo. Aqui a gente tem, para começar o nosso debate, a nossa conversa em relação a essas questões de ética e de corrupção, eu sempre proponho uma reflexão sobre os indesejados efeitos da corrupção em determinado cenário. E aqui esse cenário pode ser um país, pode ser um estado, pode ser uma cidade, pode ser uma organização pública, pode ser uma organização privada. Vamos iniciar fazendo uma reflexão justamente sobre esses efeitos indesejados, adversos, que são gerados, que são resultantes de um cenário permeado por práticas ilícitas, né? Práticas aqui de corrupção. Podemos avançar?
Isso aqui a gente vai ter alguns elementos que eu trago aqui para poder fazer uma reflexão, né? São efeitos indesejados que são presenciados nesse cenário. A gente traz aqui ineficiência econômica, né, como um resultado negativo que você vai ter justamente em razão da interação entre agentes públicos e privados, interação que se dá de modo viciado em cenários permeados por práticas ilícitas. Também a questão da perda de qualidade de produtos e serviços, ou seja, aqueles serviços que são oferecidos à coletividade pelas organizações públicas, por órgãos públicos, entidades públicas, né, e também por empresas privadas, eles acabam, de alguma forma, tendo uma perda na qualidade em razão de práticas ilícitas que são cometidas, práticas ilícitas que geram uma falta de estímulo para que você tenha qualidade justamente nesses serviços que são oferecidos à coletividade, né? Serviços públicos precários, desvio de recursos, procedimentos licitatórios viciados. E, logicamente, quem é mais atingido por isso é a sociedade, né? Temos ali embaixo aumento dos custos de transação, perda de confiança nas instituições. Isso talvez seja um dos fenômenos mais graves que nós possamos identificar em cenários permeados por práticas ilícitas e por corrupção. Ou seja, começa a se questionar a existência de determinadas instituições públicas, né? E aqui a gente pode destacar como exemplo, vamos imaginar aqui um município que cria uma secretaria municipal, né, destinada a cuidar de população carente, população de rua, por exemplo. Depois de algumas semanas, de alguns meses, aparece um escândalo de corrupção naquela secretaria, desvio de verbas naquela secretaria que tem como objeto ali a prestação desse importante serviço público. A própria sociedade, ali a população local daquele município, pode questionar a existência daquela secretaria, né? Os servidores que trabalham naquela secretaria começam a questionar o seu papel, aqueles que são sérios, que são comprometidos ali com o interesse público, né? O que pode comprometer toda a política pública aí que era destinada para essa população carente, né? Então, você tem essa perda de confiança nas instituições, nos órgãos, nas entidades. E aqui é importante mencionar que isso acaba se desdobrando no próprio setor privado, com a questão dos riscos reputacionais, riscos de imagem. Quando empresas operam, né, em determinados cenários que são permeados por práticas ilícitas, o que ocorre é justamente o maior risco de imagem para essas empresas, né? Elas começam, de alguma forma, a se preocupar mais. Vamos imaginar aqui uma instituição financeira, uma operadora de plano de saúde, de plano de previdência privada, uma empresa que atua com previdência privada. Quem vai querer depositar ali todo mês a sua quantia de previdência privada em uma empresa que está envolvida em um escândalo de corrupção? Ou depositar o seu dinheiro num banco envolvido em um escândalo de corrupção, de lavagem de dinheiro? Então, os riscos reputacionais de imagem para essas empresas é muito maior quando elas atuam em um ambiente permeado por práticas ilícitas, né? E aqui, já avançando, isso gera o quê? Isso gera uma maior necessidade de controle por parte das empresas e dos órgãos e entidades da administração, o que a gente chama uma maior burocratização, né, nos procedimentos internos. Se criam inúmeras etapas de controle, controles internos, né, justamente para poder se evitar, garantir, prevenir, inibir, remediar atos ilícitos. Então, um esforço que poderia, uma energia que poderia ser destinada, por exemplo, à inovação, que já é o que está ali em cima no nosso quadro, essa energia acaba sendo destinada justamente para excesso de controle. Controles internos para se evitar a prática de ilícitos, tanto no setor privado como também no setor público. Então, a gente tem um maior custo em relação a isso e, logicamente, em razão desses mecanismos de controle que são criados, né, isso acaba gerando um impacto no preço de produtos e serviços que são oferecidos à coletividade, que a gente falou aqui no início. Então, também um efeito adverso, né? Uma falta de incentivo à inovação. Muitas vezes, as empresas que vão lograr êxito em procedimento licitatório nesses cenários permeados por corrupção não são aquelas empresas que oferecem melhor produto,
para a administração pública, mas vão ser aquelas que pagam maior valor de propina. Qual vai ser o estímulo para outras empresas investirem em inovação? Né? Sabendo que, muitas vezes, quem vai lograr êxito no procedimento licitatório vai ser aquela empresa que está envolvida em um esquema ilícito. Né? Ali, como última, nosso último tópico aqui, ali em cima à esquerda, né? Práticas anticoncorrenciais. Quais são essas práticas? A gente vai ter aqui cartel, dumping, cartel em licitação. Quando você tem empresas ali, empresa A, B, C e D, se organizam para uma delas sair vitoriosa naquela licitação. Né? Isso aí gera uma falta de estímulo, justamente a inovação que a gente falou agora há pouco. Então, tudo está interligado. São diversos fatores. Isso aqui, senhores, são só alguns deles para uma reflexão. São alguns dos fatores que nós podemos presenciar justamente nesses cenários que são permeados aqui por práticas ilícitas. Né? Isso aqui é para a gente ter uma reflexão, certamente são vários outros efeitos adversos, indesejados, que são identificados nesses cenários, mas esses aqui permitem uma compreensão, né, muito clara dos efeitos negativos produzidos. E aqui, para a gente poder compreender um pouco essa questão, até a nossa reflexão, né? Trazendo um pouquinho alguns números para os senhores. Um estudo da Fiesp, 2010, identificou, né, que o custo da corrupção seria algo em torno de 1,38% a 2,3% do PIB do Brasil. Né? Fórum Econômico Mundial estimou que o custo seria 5% do PIB global, prejuízo gerado pela corrupção, 2,6 trilhões de dólares ao ano. Um desvio aí anual em impostos, isso é um estudo de 2019 do FMI, desvio de US$ 1 trilhão em impostos em razão de corrupção no mundo inteiro. É fácil imaginar aqui, né, o benefício que esses valores poderiam resultar aí para a sociedade, para a população, se fossem adequadamente utilizados em políticas públicas. Só para a gente ter uma dimensão do que a gente está falando quando se fala em corrupção. E aí a pergunta, né? Aquela pergunta que todos queremos ter a resposta, né? E que a resposta não é tão simples. O que fazer, então, nesse cenário? Né? Eu trago aqui alguns pontos que eu acho importante a gente discutir, trazer para reflexão, né? Apesar de, certamente, não serem os únicos elementos a serem considerados. Muitos outros podem ser considerados. Né? Primeiro ponto que a gente tem é a questão da transparência. Transparência, o Brasil evoluiu de forma considerável aqui da lei, em 2011, 2012, com a lei 12.527, a lei de acesso à informação, que trouxe aí a questão da transparência e o que, se antes na administração pública, e aqui lembrando, a lei é uma lei nacional, não é uma lei federal, ou seja, vale para estados, municípios e Distrito Federal, além da União, logicamente. Então, a transparência passou a ser a regra hoje em dia, o sigilo é uma exceção. E a transparência aqui, passiva e ativa. Né? A transparência ativa é aquela que surge por meio de informações que são divulgadas, né, pelos próprios órgãos, pelas próprias entidades da administração pública. Né? Valores que são repassados para empresas, para outros entes da federação, no caso da União, né? Convênios, repasses. No portal da transparência do governo federal, uma quantidade significativa de informações. Se nós lembrarmos, há 10 anos atrás, isso não existia. Então, foi uma evolução que nós fomos tendo, né, em relação a essa questão da transparência ativa e também da transparência passiva, ou seja, do pedido, do atendimento a pedidos de informação que são feitos aí por mais diversos setores da sociedade. Ou seja, essa transparência ela acaba caminhando na direção do maior controle social, controle da sociedade dos atos da administração. E eu volto a lembrar que isso vale também para todos os nossos mais de 5.500 municípios, né? Permitem essas políticas de transparência que estão ali previstas o quê? Na Lei 12.527, na Lei de Acesso à Informação. Temos aqui também a necessidade de regras claras. E aqui eu vou fazer menção aqui a uma fala que no final aqui do General Schons, quando ele mencionou a quantidade de leis, a quantidade de normas que nós temos aqui no país, muitas vezes a dificuldade
né, de que o agente público possa conhecer todas essas normas, né, aqui falando dessas leis destinadas internamente para a administração, né, de que o agente possa conhecer todas as normas que ele tem que observar. O importante é que nós possamos ter clareza nas regras que estão vigorando. E aqui não só para o setor público, mas também para o setor privado. O que pode, o que não pode ser feito, qual é a sanção a ser aplicada, eventual descumprimento de uma norma. Internamente, no âmbito da administração, já que estamos falando aqui de ética, de integridade, o que pode, o que não pode ser feito? O que uma autoridade, por exemplo, pode receber de brinde, de presente? Será que uma viagem pode ser custeada por uma organização privada? São algumas das questões que, inclusive, são debatidas aqui na Comissão de Ética Pública. Então, essas questões são extremamente relevantes, que sejam passadas, conhecidas pelas autoridades e por todos os agentes públicos, para que eles possam compreender nos seus respectivos órgãos de exercício, nas suas entidades em que atuam, justamente aquilo que pode ou não ser feito. A regra tem que ser clara. É lógico que essas regras têm características aí, de leis, características de generalidade, abstração, para que elas possam acomodar uma grande quantidade de condutas. Mas é importante que haja clareza. E quando eu falo aqui, senhores, de regras, eu não estou falando só de lei. Estou falando de lei, estou falando de decreto, estou falando de portaria, estou falando aqui de um código de conduta, de um código de ética, que traga clareza em relação ao que se espera do servidor. E que a importância dessa questão de ética ser discutida também, nos diversos órgãos e entidades aqui da administração. E quando a gente fala da administração pública federal, a gente tem ideia do tamanho da administração pública federal, É o tamanho aqui do nosso país e as especificidades de cada órgão e entidade, que faz com que essas regras tenham que ser claras e que tenham que ser aplicáveis à realidade de determinado órgão e entidade. Quando se fala num código de conduta, é importante que a gente tenha aqui, sim, clareza em relação à aplicação desse código, das regras. E que essas regras também sejam aqui o quê? Eficientes. Sejam aplicadas. Que a gente tenha aqui o enforcement da lei, que ela seja observada, não seja aquela história da lei que não pegou. Quantas vezes a gente ouve isso? Ah, essa lei não pegou, essa lei não está valendo. É importante aqui que nós possamos realmente dar eficiência para uma norma. E aqui a gente chega num ponto que talvez seja o mais importante de tudo que a gente está conversando, a questão da educação. Então, a educação, quando se olha do ponto de vista mais amplo, a gente fala de educação desde os níveis mais básicos, fundamentais de educação, infantil, inclusive. Se falar de ética, se falar de moral, se falar do que é certo, do que é errado. Eu não vou entrar aqui na diferença filosófica de ética e moral, senão a gente não termina nossa conversa nessa tarde. Mas é importante que se debata, sim, a questão da ética e que as novas gerações possam sempre estar tratando dessas questões e simplesmente fazer o certo, fazer o correto, e que nem sempre é fácil identificar. E é importante também que essa questão da educação seja tratada como estamos fazendo aqui no dia de hoje, discutindo ética, discutindo probidade. A belíssima apresentação do general Chomes aqui, que ele falou tanto de ética, tanto de integridade, tanto de diversos valores aqui. Então, é importante debater a ética, trazer, dar concretude, inclusive, para todos os princípios éticos que tanto se discute. Eu gosto de brincar aqui. É necessário que nós possamos calibrar a bússola da integridade. O que eu estou querendo dizer com isso? Eu estou querendo dizer da necessidade de que, em uma situação concreta, onde nem sempre é claramente perceptível o caminho correto a ser adotado, que nós possamos ter uma bússola nos direcionando para o caminho correto. A bússola da integridade, que eu chamo. E, para calibrar essa bússola, é importante que nós possamos o quê? Que nós possamos tratar dessa questão, discutir essa questão da ética como um fenômeno aqui desejado e a ser exercido pelos agentes públicos. Aqui temos a participação do setor privado, também com a questão de compliance. Aqui a lei anticorrupção, uma lei de 2013, ela traz a responsabilidade de empresas por atos ilícitos, por atos de corrupção, aqui entendido em sentido amplo, e ela impulsionou muito esse movimento de compliance no setor privado. E aqui, como a gente está falando de corrupção,
a gente tem que lembrar que corrupção tem dois lados, o corruptor e o corrompido, né? Quando os dois lados estão tomando medidas relacionadas à ética e à probidade, né, certamente a chance da prática de um ato ilícito é consideravelmente reduzida, né? E aqui, quando se fala desse compliance, dessas medidas de integridade que são adotadas também pelo setor privado, pelas empresas, em razão aqui de risco reputacional, em razão de estímulos da lei, né, em razão de tudo isso, isso acaba auxiliando, né, esse cenário de combate, de enfrentamento à corrupção. E é um cenário que ele só consegue, nós só conseguimos avançar nesse cenário justamente se nós temos o quê? O fortalecimento da atuação dos órgãos de combate à corrupção. E aqui, lógico, eu estou mencionando o Ministério Público, polícias, tribunais de contas, Controladoria Geral da União, Controladoria dos Estados, né, advocacias públicas, mas também menciono os órgãos de controle interno aqui da administração pública. E quando eu menciono os órgãos, eu estou entendendo em sentido mais amplo até, a Corregedoria, Comissão de Ética, o fortalecimento desses órgãos, né, ouvidorias, que têm um importante papel, que têm um importante papel justamente no enfrentamento à corrupção. E, por fim, né, o fomento à ética e à probidade. Né? Isso aqui a gente pode tratar esse fomento à ética, essa questão ética, como um alicerce que vai sustentar o avanço nessas medidas que eu apontei aqui. E faço aqui, logicamente, uma ressalva que existem inúmeras outras medidas que também podem e devem ser adotadas, mas eu trago essas aqui para uma breve reflexão a respeito de medidas que têm um potencial para prevenir, inibir atos ilícitos. E aí alguns benefícios que são resultantes desse cenário. Incentivo à inovação, redução dos custos de transação, um ambiente favorável à competitividade, justamente que a gente falou de modo contrário no início do nosso bate-papo aqui. A desburocratização de procedimentos, ou seja, empresas e órgãos públicos podem gastar a sua energia no oferecimento de melhores serviços e produtos para a coletividade, os órgãos públicos, né, na prestação daqueles serviços públicos e atender ali aquelas políticas sociais que são competências daqueles órgãos públicos. Né? O aumento da qualidade de produtos e serviços e, por fim, um ambiente de eficiência econômica. São, como eu digo ali em cima, alguns dos benefícios que podem ser auferidos, né, em razão da implementação dessas medidas que eu comentei aqui com os senhores. Olha mais uma. Bem, aí chegamos num ponto importante aqui na nossa discussão. O avanço da temática da ética e da integridade no Brasil. O que nós vimos nos últimos 5, 10, 20 anos foi cada vez mais, até em razão das mídias sociais, né, do maior alcance da informação na sociedade, não só na sociedade brasileira, mas na sociedade mundial, foi cada vez mais uma percepção por parte da sociedade dos custos da corrupção. Tá? A gente mencionou agora mais cedo alguns elementos negativos que são presenciados, vivenciados nesse cenário negativo, né, cenário negativo permeado por práticas ilícitas, né, e a sociedade começa a perceber, identificar os custos negativos da corrupção no Brasil. Né? Isso gera o quê? Gera uma cobrança da sociedade maior no combate à corrupção. Essa cobrança se dá em diversas frentes. E, logicamente, se dá, inclusive, no campo normativo, no campo legal. E o que foi visto aqui no Brasil, justamente, foi o quê? Foi uma maior publicação de normas voltadas ao combate à corrupção. Né? Podemos avançar aqui? E temos algumas delas aqui na nossa tela. Por exemplo, a Lei 12.527, que eu mencionei, que é a Lei de Acesso à Informação. A Lei 12.683, que é uma lei que traz aí novas regras para casos de lavagem de dinheiro. Né? A Lei 12.846, que é uma lei fundamental quando se fala de compliance, que é a lei que traz a responsabilização de empresas por atos de corrupção, que é uma lei que, do ponto de vista empresarial, estimula que empresas venham adotar mecanismos de compliance, de integridade, códigos de ética.
Temos a Lei 12.850, que traz da delação, questão de delação premiada, combate a organizações criminosas. A Lei 13.303, que traz regras para empresas estatais, traz regras de boa governança para empresas estatais, inclusive com a previsão de criação de códigos de conduta em empresas públicas e sociedades de economia mista. Temos a Lei 12.813, que eu vou falar rapidamente aqui no final da nossa apresentação, que é a Lei de Conflito de Interesse, uma questão ética também, né? Uma lei que vale só para a esfera federal, mas é uma lei que traz regras extremamente relevantes. E temos aqui, por fim, o pacote anticrime, né? Uma lei de 2019, que é a Lei 13.964, só para a gente ter uma reflexão dessas novas normas. E aí nós temos, pode voltar uma, isso, obrigado. Temos aqui a questão do compliance, da ética, da integridade, cada vez ganhando mais força, né? Sendo vista como um instrumento de combate à corrupção, esse tema cada vez passa a ganhar mais força. Mais um. Né? A ética passa a ser vista como uma ferramenta de gestão. Eu estou querendo mencionar aqui que a ética, nesse cenário em que novas normas começam a surgir, a trazer aí esse estímulo direto ou indireto para boas práticas no âmbito da administração no setor privado, a ética começa a ser vista como uma ferramenta de gestão, como uma ferramenta de prevenção. Ela começa a ser um alicerce fundamental para que se possa avançar com essas políticas de integridade, né? Ela começa a dar sustentação para isso, mas como uma política de longo prazo, de médio e longo prazo. Né? A grande realidade é que, para você mudar a cultura de uma empresa, de um órgão, de uma entidade da administração, e quando eu falo de um órgão, muitas vezes eu estou falando de um departamento específico, de uma unidade que está localizada no estado, para você mudar práticas que podem até não ser ilícitas, mas não são éticas, para você mudar essa cultura, isso não se faz da noite para o dia, ou do dia para a noite. Isso aí demanda uma mudança cultural. Mudança que se faz como? Com treinamento, com educação, com normas, sem dúvida nenhuma, com normas do plano legal e infralegal, mas também com a discussão a respeito de questões éticas. E eu volto a dizer aqui, calibrar a bússola da integridade. Que muitas vezes determinados departamentos, determinados órgãos, unidades da administração pública, tem comportamentos que vão se reproduzindo ao longo de décadas e que antes eram aceitáveis, talvez há 20, 30 anos atrás. Mas algumas questões não são mais aceitas. A sociedade muda, as cobranças mudam, né? E aí realmente há necessidade desse fortalecimento de uma política de longo prazo que possa mudar algumas questões éticas, né? Tratar, melhor dizendo, de algumas questões éticas no âmbito de órgãos e entidades. E aqui a gente tem especificamente, dentro desse cenário, um compliance que é voltado para a questão de corrupção. Né? Esse compliance você pode ver tanto dentro do setor privado como dentro do setor público. Né? A ideia de compliance aqui é uma ideia muito ampla, de conformidade, de estar de acordo com normas e regras. Né? E você tem um compliance específico para prevenir, inibir o quê? Casos de corrupção com desdobramentos no âmbito público e também no setor privado. E aí você tem os programas de integridade com esse objetivo preventivo de prevenir atos ilícitos, mas também com um objetivo reativo também. Não é somente falar de ética, falar de integridade, falar do que é certo, do que é correto, mas também você tem aqui o aspecto de punição, sem dúvida nenhuma. Deixar claro para a sociedade, para o corpo de servidores e empregados, que determinadas condutas não são aceitas. Não é punir por punir, mas é simplesmente dar clareza para aquilo que é certo e que não é certo. Havendo dúvida, né, a necessidade de esclarecimento, talvez trazendo uma nova norma ou trazendo entendimentos ou dando publicidade para entendimentos, por exemplo, de uma comissão de ética, da comissão de ética pública, de uma corregedoria, enfim, que tratam de assuntos aí de integridade e de ética, né? Esses programas de integridade acabam sendo uma resposta a esses escândalos de corrupção, né? Você vai ter um ganho da cultura da ética empresarial, sem dúvida nenhuma, isso se desdobra também no campo empresarial e passa a fazer parte o quê? Da identidade das empresas. Aqui eu colocaria também identidade de órgãos e entidades, né? Isso, às vezes,
você vai ver a ética como um vocábulo presente, por exemplo, no valor de uma empresa. Quando a menção prestar determinado serviço para a coletividade de modo universal e com ética. Então, você começa a perceber a ética permeando, né, esse diversos elementos da identidade da empresa e também da identidade de órgãos e entidades. No campo empresarial, a ética começa a ser um ativo cada vez mais. Empresas que possuem sistemas de integridade eficientes são aquelas que dificilmente vão ser punidas, que vão ter dificilmente um dano de imagem, e com isso vale mais no mercado. E os órgãos e entidades que têm esses valores sendo exercidos pelos servidores, né, igualmente são órgãos mais reconhecidos na sociedade, onde aquele corpo de servidores vai ter orgulho de falar: eu pertenço a esse órgão. Aquela sensação de pertencimento fica muito mais forte, né? E tratamento de questões de conflito de interesse. Sem dúvida nenhuma, discutir questões de conflito também que se dão justamente na relação público-privada. O que, que pode, o que, que não pode? Não se trata aqui de criar proibições despropositadas que não são razoáveis, né? Mas simplesmente dar clareza aquilo que pode e o que não pode. Isso aqui é importante. Tá? Vamos avançar aqui. Tem aqui alguns elementos desses programas de integridade, o apoio da alta administração, né, em questões de ética, dando exemplo, padrões de conduta, né, e aí, no caso de empresas para empregados, né, no caso da administração pública para empregados públicos e também para servidores, né, padrões de conduta para terceiros também, isso no caso de empresas, terceiros que atuam no nome dessas empresas, muitas vezes junto à administração pública, e treinamentos, né, conversa, né, conversar, discutir, tratar, questões de ética e de integridade, como estamos fazendo aqui nessa tarde. Bem, superada essa etapa, aqui, senhores, vamos entrar aqui na compreender um pouco o sistema de ética do Poder Executivo Federal para depois eu caminhar para a parte final de conflito de interesse. Poder Executivo Federal, temos algumas normas aqui, vamos ver se foi. O decreto 6029, que estrutura o sistema de ética do Poder Executivo Federal, o decreto 171, que traz regras aí de conduta para os servidores, o código de conduta da alta administração federal, né, que só vale para aqueles que ocupam altos cargos na administração, incluindo aqui, logicamente, também empresas estatais, e a resolução da Comissão de Ética Pública 1008, que traz regras e procedimentos para para o sistema ético do Poder Executivo Federal. Podemos avançar aqui. Pode ir de novo? Pode avançar outra vez? Mais um? Aqui, mais uma, isso, está ótimo. Aqui nós temos o sistema de ética do Poder Executivo Federal. E aqui dois atores importantes, a Comissão de Ética Pública, né, que ela tem... vamos só avançar aqui. Isso, pronto. A Comissão de Ética Pública, que tem algumas missões relevantes nesse sistema ético. Uma instância consultiva da Presidência da República e ministros em questões éticas. Aprecia questões de conflito de interesse envolvendo altas autoridades. Administra a aplicação do Código de Conduta e supervisiona o sistema de gestão ética do Poder Executivo Federal. A Comissão de Ética Pública é a cabeça desse sistema ético dentro da Administração Pública Federal. Tá, então, essas são algumas atribuições que são da Comissão de Ética Pública. E aqui eu destaco, né, o caráter, muitas vezes, preventivo da Comissão de Ética Pública. Trazer clareza para algumas questões éticas que, muitas vezes, em um caso concreto, em uma situação fática, podem ser interpretadas de mais de uma forma, né, pelos agentes aí que estão vivenciando aquela situação. Temos as comissões de ética setorial, né, que aí atuam nos órgãos e entidades, são mais de 250, 300 comissões de ética setoriais, atuam como uma instância consultiva do dirigente máximo daquela entidade, dos respectivos servidores, dos agentes, né, justamente para tratar de questões éticas. Né, aplicam esse Código de Ética Profissional, do Decreto 171, supervisionam a observância do Código de Conduta da Administração e, caso haja... alguma questão envolvendo uma autoridade, essa questão é remetida para a CEP, que tem a competência de aplicar esse código de conduta para as altas autoridades. Né?
Além disso, as comissões de ética setoriais aplicam o código de ética ou de conduta próprio de órgãos e entidades, e que é importante mencionar nessa questão, né, desse cenário de integridade, que essas comissões de ética têm esse papel de dar concretude para algumas normas diante da realidade específica de um órgão ou entidade. Né? Eles conhecem as dificuldades daquele órgão, conhecem o tipo de relacionamento que, por exemplo, existe do setor público e do setor privado. Né? E aplicam a penalidade de censura ética ao servidor, né? E podem sugerir outras medidas também no campo ético, como por exemplo, treinamentos. Mais uma vez. Bom, isso aqui é só um quadro, aqui, senhores, demonstrando que um ato, né, ilícito pode gerar diversas consequências, né, na esfera civil, na esfera penal, na esfera administrativa, e temos aqui também o campo ético, né, que apesar de ter um diálogo muito intenso com a esfera disciplinar, é um campo diverso. É um campo aí dentro da administração pública, mas que acaba sendo conduzido esses processos por uma outra instância dentro dos órgãos e entidades. Mais um. Ao longo do texto aqui, senhores, pode pular mais um. Ao longo do texto eu trago alguma... Pode pular mais um. Ao longo do texto eu trago algumas normas aqui para os senhores, né? Para depois eu vou disponibilizar essa apresentação, né? Para que possa conhecer algumas regras. Não vou ler aqui todos os dispositivos legais, mas acho que é importante só a gente ter aqui o registro dessas normas. E aqui, já chegando ao final, tratando das questões de conflito de interesses, que é um ponto aqui importante para a gente também, a gente tem a Lei 12.813, né, que é uma lei de 2013, que traz regras de conflito de interesses justamente na relação público-privada, que é essa relação onde pode ocorrer, né, a incidência e a presença de casos de corrupção, né, que é um ponto aqui central aqui da nossa conversa de hoje. Né? E aqui é importante a gente trazer essa definição do que é conflito. Uma situação gerada pelo confronto entre interesses públicos e privados, que possam comprometer o interesse coletivo ou influenciar de maneira imprópria o desempenho da função pública. Essa definição está na lei, está na norma. E é uma lei que tem um aspecto repressivo de punitivo? Tem. Mas também tem forte aspecto que preventivo. Não é criar limitações despropositadas para os agentes públicos, né? Mas é, na verdade, o quê? É dar clareza para aquilo que pode e não pode ser feito. E aí, trazer questões relacionadas aos parentes dos agentes, trazer questões relacionadas a atividades privadas que o agente possa exercer. O que ele pode, o que ele não pode. Se tiver dúvida, onde ele vai consultar. Essa que é a ideia, é educar em relação a essas questões. Né? É uma norma que é voltada para altas autoridades, pelo artigo 2º da lei, mas que diversas regras valem para todos os agentes federais. E quando eu digo todos, eu digo inclusive empregados públicos também de empresas estatais. Tá? E aí nós temos aqui as situações que podem gerar conflito de interesse. Estão aqui no artigo 5º, não vou ler todas elas. São situações que podem gerar, mas para a leitura desses dispositivos e compreensão desses dispositivos, é necessário considerar a definição do que é conflito de interesse. Tá? E temos algumas situações... Pode avançar mais uma. Mais uma. Situações que podem gerar conflitos de interesse após o exercício do cargo. O sujeito tem um cargo elevado na administração pública e ele depois pede exoneração daquele cargo, há restrições. Tem uma restrição que ele vai ter que observar durante muito tempo, né? Que é de guardar sigilo das informações que ele teve acesso, isso não tem jeito. E tem outras situações que ele tem que observar pelo período de 6 meses. Anteriormente tinha um período de 4 meses, hoje em dia é de 6 meses. Aquela tal daquela quarentena que ele tem que observar, que é a matéria que é tratada lá na Comissão de Ética Pública. Né? Ele não pode sair de um cargo e imediatamente trabalhar no setor privado, por exemplo, com uma empresa que ele tinha relacionamento próximo. Né? Então, é necessário observar um período aí de quarentena, e essa questão aqui também é tratada pela lei de conflito. Tudo com o objetivo de quê? De prevenir a ocorrência de casos de conflito. Podemos avançar? Mais uma. Mais uma. Aí a gente tem aqui as competências da Comissão de Ética Pública, para ministros, cargos de natureza especial, né? Questão de dirigentes de estatais e também cargos aqui DS5 ou superior, DS6, natureza especial. E os outros agentes da administração, a competência para tratar desses assuntos,
né, é a competência da CGU e também, muitas vezes, da Comissão de Ética Local, do próprio RH, tratar de questões pontuais aí de conflito de interesse. Pode mais uma, se quiser mais alguma regra. Chegamos aqui a alguns pontos relevantes, né? Esse período de quarentena, que eu já mencionei aqui para os senhores, de 6 meses, que muitas vezes é a necessidade de uma consulta para a Comissão de Ética Pública, para verificar se há ou não conflito, né? Há o sistema OCSI, que é um sistema eletrônico de prevenção de conflitos de interesses, né, que é administrado pela CGU, por meio do qual, né, são encaminhadas as respectivas unidades, comissões de ética, RH, consultas sobre conflitos de interesse, né? E outro ponto, né, o último ponto relevante aqui da questão da lei de conflito é a questão das agendas públicas, que a lei de conflito trouxe a obrigatoriedade da divulgação das agendas das autoridades, algo que não acontecia 10 anos atrás, né? E hoje em dia você tem essa a necessidade que essas agendas sejam públicas. Isso permite o quê? O que eu mencionei aqui para os senhores, o controle social, que a gente falou lá no início, como, quando a gente estava conversando sobre a necessidade de medidas de transparência. Transparência ativa aqui, né? Pode mais um. E, por fim, o regime de responsabilização. A gente falou sobre o caráter predominantemente preventivo da lei de conflito, né? Mas, sem dúvida nenhuma, esses atos também podem acabar gerando consequências, né? Na esfera civil, um ato de ser considerado ato de improbidade, né? Com a necessidade hoje, com a alteração da Lei 8.429, a lei de improbidade, né? Na data de ontem, inclusive, né? De que esteja presente o elemento doloso, logicamente, né? A esfera administrativa é uma pena de demissão. Na esfera penal, você tem vários ilícitos penais, tipos penais que poderiam ser aplicados. A advocacia administrativa, prevaricação e outros aí que poderiam eventualmente estar presentes em um caso de conflito de interesse. Então, senhores, essas eram as minhas considerações aqui. Agradecer novamente o convite, uma honra estar aqui conversando no Ministério da Defesa sobre tópicos tão relevantes, tão atuais e tão necessários para que nós possamos avançar num cenário de mais integridade, probidade e ética na administração pública. Então, agradecer novamente aqui o convite. Muito obrigado. Serão realizadas as perguntas ao segundo palestrante. Boa tarde, doutor Antônio Carlos. Vamos à primeira pergunta. Sabemos do desafio que o senhor passará a enfrentar como presidente da Comissão de Ética Pública do Poder Executivo Federal, pois o senhor será o guia e esteio da ética do governo. Nesse sentido, embalado pelo entusiasmo da brilhante palestra que o senhor nos brindou nesse webinar, pergunto como permear e levar a mensagem da conduta ética a milhares, se não milhões de servidores públicos que garantem o bom funcionamento do governo? Excelente pergunta. É um desafio enorme, né? Nós, na Comissão de Ética Pública. Lembrando, somos um colegiado, né? Importante mencionar, formado aí por 7 conselheiros, né? E a ideia aqui é tratar de ética, discutir a ética. Na verdade, há diversos agentes que estão aí incumbidos dessa missão. A Comissão de Ética é mais um órgão que trata dessa matéria. Nós temos todas as comissões de ética setoriais tratando aqui desse tema, discutindo esse tema, diversas unidades de integridade tratando esse tema. Estamos aqui hoje com diversas pessoas também comprometidas, né, com esse tema de integridade. Temos unidades de ouvidoria, unidades de corregedoria, temos a própria Controladoria Geral da União e outros órgãos que têm como missão, né, justamente tratar da ética. A mensagem deve chegar, sim, a milhares de servidores federais, milhares de agentes públicos. E o grande desafio que eu coloco é justamente você conhecer as características e especificidades dos órgãos e entidades federais. E aqui eu sempre faço questão de falar das empresas estatais também. São pessoas jurídicas de direito privado permeadas por regras de direito público. Então, o desafio é enorme, mas esse desafio só pode e será vencido, né, com a colaboração de todos os agentes que fazem parte dessa missão, né, internamente na administração e também externamente. Os outros órgãos aqui de enfrentamento à corrupção, que também têm uma participação, o Ministério Público, né, por exemplo, né, as polícias também, enfim,
e o contato também importante com os outros entes da federação, estados e municípios, né? Até a Comissão de Ética Pública vem avançando em parceria também com estados, né, para promover esse ambiente ético na administração pública, né, para trocar ideias, boas práticas e experiências exitosas aqui, para que possamos caminhar nesse caminho tão difícil e tão árduo, mas que faz parte da nossa missão. Bem, doutor, é a nossa segunda pergunta. No ano de 2014, tivemos o início da Operação Lava Jato, onde vimos várias empresas privadas, estatais e servidores públicos envolvidos em diversos esquemas de desvios de recursos públicos, conflitos de interesse e a certeza da impunidade por parte desses agentes. Pergunta: como podemos mitigar os riscos para que estas práticas ilícitas não voltem a ocorrer? Bem, quando se fala de... Quando se olha um pouco para trás, 5, 10 anos atrás, até mencionei aqui esses avanços que a gente teve, né, em razão de diversas situações, e a Operação Lava Jato é um elemento que trouxe aí para discussão, para debate a questão da corrupção, e inclusive influenciou aquela percepção que eu mencionei aqui dos custos da corrupção. Essa questão passou a ser debatida, passou a ser tratada, passou a ocupar a pauta da sociedade, né, em razão de vários fatores, né? Ali em 2013, a gente teve aquelas manifestações aí que tomaram as ruas, né? Eles que eram para discutir passagem de ônibus, depois acabaram discutindo também corrupção naquela época, e nem se tinha Operação Lava Jato. Enfim, a questão foi cada vez mais ocupando a pauta da sociedade brasileira, né? E olhando para frente, o que se vê é um avanço no campo legislativo. Eu sou uma pessoa otimista, então eu acredito que estamos avançando. Eventualmente, você pode ter algum retrocesso pontual, mas o caminho é positivo. No campo normativo, diversas normas vão sendo incorporadas, né, ao nosso arcabouço normativo, né, e vão trazendo mais instrumentos mais eficientes para o combate à corrupção. E cada vez mais se discute a ética, cada vez mais se discute a necessidade de integridade, né, no âmbito da administração pública, na relação da administração pública com agentes privados. Então, eu acho que devemos continuar avançando, devemos continuar tratando dessa matéria, ainda que possam ocorrer retrocessos pontuais aqui e ali, é importante que essa questão esteja sempre sendo debatida e sendo tratada. E o avanço vem, sim, sendo feito. Acho que talvez daqui a 5, 10 anos a gente consiga olhar para trás e ter a percepção do que vem sendo feito aqui, e dessa conscientização da ética, né? E aqui eu digo no nosso país, no campo da União, no campo de estados, municípios e também até no plano internacional. Obrigado, doutor. Vamos à nossa terceira e última pergunta. Doutor Antônio Carlos, como o senhor deixou claro, o poder público tem editado várias leis e normas para fortalecer a integridade pública, trazendo importantes iniciativas para a proteção de nossas instituições. Diante de sucessivos escândalos envolvendo agentes públicos e políticos nas esferas da federação e nos poderes da República, como preservar o ideário da ética pública? Aquela pergunta que a resposta é difícil, complexa, não é fácil, né? Quando você começa a ter esses escândalos de corrupção que foram mencionados, essas situações começam a ser debatidas, você começa a tratar desse assunto, como eu disse, ele começa a fazer parte da pauta da sociedade. Você começa a ter uma discussão a respeito disso, é natural que nessa discussão, né, você tenha ideias relacionadas a remédios que podem ser utilizados justamente para que esses atos não voltem a ocorrer. A partir do momento que você detecta um problema, que um problema vem à lume, o que se faz é justamente identificar aquele problema, mapear aquela situação e pensar em soluções. E é isso que eu acho que vem sendo feito nas últimas décadas aqui no Brasil, né? Há um avanço no campo legislativo, não tenho dúvida disso, né? Eu mencionei, por exemplo, a Lei 12.527, a Lei de Acesso à Informação, né? E outras normas que vêm se trazendo. Estamos aqui hoje tarde conversando sobre ética. E qual a importância disso? É justamente um trabalho de médio e longo prazo. Há questões culturais que podem se apresentar no âmbito da União, dos estados, dos municípios, né, em determinados segmentos da economia, por exemplo,
né, questões culturais que não mudam de um dia para a noite. É necessária uma política de médio e longo prazo, tratando de questões éticas, tratando de questões de integridade e criando mecanismos que vão auxiliar justamente, né, na adoção dessa nova cultura. Né? E aqui a gente volta a mencionar o apoio da alta administração, adoção de códigos de conduta que sejam claros, que sejam eficientes, né, de códigos de ética, padrões de ética, treinamento de servidores, treinamento de empregados públicos, né, boas práticas de governança em empresas estatais. Isso a gente vai vendo surgir cada vez mais ao longo do tempo. E aqui, pensando numa análise de custo-benefício, cada vez mais vai ficando mais custoso para um agente mal intencionado se envolver no ato de corrupção. E quanto maior o custo que você tem, menor o estímulo para que aquele agente se envolva numa prática irregular. Quando você começa a criar barreiras, quando você começa a criar uma consciência ética na administração, uma consciência ética no setor privado, você está criando ali mecanismos que vão dificultar, né, a prática de um ato ilícito. Zerar a probabilidade de um caso de corrupção, isso não existe. Né? Zerar não existe. Mas você pode mitigar consideravelmente a possibilidade, a probabilidade da ocorrência desses atos. E, sem dúvida nenhuma, a construção de uma cultura ética contribui notavelmente para esse objetivo. Obrigado. Estão encerradas as perguntas ao segundo palestrante. O comandante Roger, assessor militar da Assessoria Especial de Integridade, para o agradecimento ao doutor Antônio Carlos Vasconcelos Nóbrega. Boa tarde a todos. Em nome do ministro de Estado da Defesa, general Walter Souza Braga Neto, de todos os presentes, gostaria de agradecer ao doutor Antônio Carlos Vasconcelos Nóbrega pela brilhante palestra. Ressalto os conhecimentos adquiridos sobre ética e prevenção a riscos. Por fim, agradeço mais uma vez e passo às mãos do senhor o diploma, solicitando aos presentes uma salva de palmas. Agradeço, obrigado. Está encerrada a segunda palestra. O general Martim, assessor especial do ministro da Defesa, fará o encerramento do webinar sobre ética. Então, boa tarde a todos, mais uma vez. Como disse o doutor Antônio Carlos, inclusive queria fazer um agradecimento pessoal, né, por ter deixado os seus afazeres diários para se juntar conosco aqui nesse movimento de busca, de fortalecimento da integridade no âmbito do Ministério da Defesa. Dizer da nossa satisfação de recebê-lo aqui e do orgulho que tivemos, né, da presença do senhor fisicamente aqui no Ministério da Defesa. Agradeço de coração. Também agradeço os participantes todos, as pessoas que tomaram tempo para escutar esse assunto. Né, nós ouvimos o general Schons, né, que a importância de que cada pessoa, né, faça a sua parte, né? É muito fácil cobrar, mas é muito difícil a gente fazer a nossa parte, né, no sentido de cada vez mais, né, melhorar o nosso país, melhorar também as pessoas. E isso nós ouvimos hoje na palestra do senhor, né, uma palestra bem objetiva, né, mostrando realmente o trabalho da Comissão de Ética, aquilo que o senhor se propõe pelo futuro. A gente sabe que é uma tarefa difícil, não é fácil, né, várias unidades gestoras de integridade, várias comissões de ética, né? Nós temos aqui no Ministério da Defesa a nossa e procuramos sempre pautar pelas orientações que vêm da Comissão de Ética Pública, né, do Poder Executivo Federal, da qual o senhor hoje é o chefe, né, o presidente dessa comissão. Então, eu queria agradecer a presença de todos e dizer que no futuro próximo nós teremos um outro webinar e vamos tratar da questão da proteção de dados pessoais, também é um assunto muito importante, né, no que a gente se refere à questão também da integridade. Então, muito obrigado a todos. Agradeço mais uma vez ao general Schons, ao doutor Antônio Carlos Nóbrega, pelas brilhantes e muito oportunas palestras, especialmente aqui para o Ministério da Defesa. Então, em nome do general Braga Neto, ministro de Estado da Defesa,
encerro hoje o nosso webinar sobre ética militar e ética pública. Muito obrigado a todos e uma boa tarde.